És burro! É difícil olhar para os dois lados. Pois, mas não podes julgar. Se há uma pessoa que vem desatenta, vem mais desatenta do que eu, espeta-se. Está a perceber? É só por isso. Diga. Pois, mas não vale a pena jogar com as vidas das pessoas julgando que dá para passar, certo? Tem lógica. Não. Ninguém se magoou. Vamos com uma fé na tasca e está feito. Mas para que é que o gajo vai na faixa de lá, pá? Olhem para este gajo. Foda-se. Bem... Falhei o buraco. Que drama. Olha-me este caralho. Boca de broche. Ai caralho, grandíssimo buraco, caralho. Foda-se, filha da puta, mano. Mana. Ai, caralho, porra. Amanhã não há circo. O palhaço está constipado. Mano.